ficou bom de óculos, hein? Ficou bom de óculos, olha lá. Sexta-feira, dia 28 de fevereiro, mais um Tupi Online começando e eu falo de uma operação que a Polícia Civil realiza desde cedo em Goaba Grande, na região dos Lagos, contra a maior organização criminosa de tráfico de drogas que atua em Goaba Grande. Já tem pelo menos 7 presos, todos os detalhes no nosso site tupi.fm. E eu falo agora da região da Costa Verde do estado. O Corpo de Bombeiros encontrou o corpo do Rafael da Rocha. Ele estava desaparecido desde a última segunda-feira. Ele foi tirar uma foto em cima de uma pedra na Praia de Trindade quando foi arrastado pelo mar. Mais detalhes também no site tupi.fm. Atenção, foliões, o carnaval não acabou. Nesse final de semana tem vários blocos, entre eles o bloco da Anitta e também o monobloco. Fiquem ligados. Todos os detalhes também dos blocos que vão sair pela cidade nesse final de semana no nosso site tupi.fm. E felizardos do Acre e do Ceará ganharam aí a bolada na Mega Sena, mais de 200 milhões de reais. Todos os detalhes também no site tupi.fm. Isaac Santos, uma grande novidade, a revista de carnaval da Super Rádio Tupi, que já está nas bancas, né, Isaac? É isso, mais de 60 páginas, o conteúdo muito legal, fotos incríveis e textos também ali. Bem maravilhosa, é a cobertura completa do Carnaval 2020, além de uma matéria especial falando sobre os 85 anos da Super Rádio Tupi. Vai nas bancas e confira a revista da rádio.